Parabéns a você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos. Nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns a você nesta data querida, muitas parabéns a você nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de moço, que lá o que? Olha lá atrás, meu braço, o que? Caralho! Foi, é um frog, mano. Moço, esse que prende a dança, mano. Ui, ui, ui. Urge.